Top, tá valendo. Aí, DJ, desliga o som e vamos começar com essa putaria! Aí, galera, muito boa noite a todo mundo que vem prestigiar aí o evento nacional. Daqui a pouquinho aqui no palco, Max Cavaleira e Igor Cavaleira, mandando sepultura pra galera aí das antigas. Max Cavaleira, porra! E agora com vocês, representando São Paulo, o Austin!